Hoje a gente vai ver como é que Bebê Aranha se sai com um carro de pobre de um real, que é tipo essa Karen Rebel aqui. E depois a gente vai ver como é que ele se comporta com carros milionários. Uma máquina mais potente do que a outra. E vai ter até carro voador nessa brincadeira, rapaziada. Ai, cadê meu filho? A moto dele tá ali. Filho, cadê você? A gente iria colecionar carros de um real versus carros de um milhão. Será que o meu filho tá aqui pra cima? Bebê Aranha, volte aqui. Papai, papai, eu tô aqui atrás, papai. Fica tranquilo, papai. Papai, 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 papai. Filho, papai, você papai. Apareceu. Cala essa boca, filho. Papai, papai. Você é muito... A gente vai colecionar primeiro. Colecionar não. A gente vai ver como é eu com carro de um real versus eu com carro de 100 milhões de reais. Ha! Sim, filho. A gente vai ver isso. E eu já tenho um desafio pra você, seu bobalhão. Qual que é o primeiro desafio? Roubar o carro do Duende Verde? Não. O carro de um real tá ali nessa base da Rússia. Mentira! Droga, papai! Sim, filho, olha só. Eu odeio a Rússia. Eles atacaram a Ucrânia. E eu gosto da Ucrânia, papai. Putin, eu vou te pegar! Mas eu não tô vendo carro nenhum. Será que a gente vai ter que roubar de algum líder? Nossa, aqui tem uma estação aeroespacial. Super badalada. Caraca, papai! Cadê, papai? O carro de um real que você falou? Cadê? Não, eu não vou te devolver a minha Karen Rebel de um real, seu duende verde otário! Não faça isso! Vladimir, eu vou te ajudar a voltar pra KGB! Ah, você cala a boca, duende verde! Você é um bobalhão! E ninguém vai roubar o meu carro de um real! Nem o líder da Ucrânia! Aquele pobre! Papai, olha ali, papai! Olha ali, papai! Parece que o Vladimir Putin, junto com o Duende Verde, tá tendo uma briga! E eu acho que é hora de você ativar o seu modo aracnídeo! Vai, papai! Mete porrada nele, papai! Toma, Vladimir! Toma! Pega, bebê! Pega, de real! Sobe aí! O carro de real daqui! Toma, seu Putin! Filho! A gente pegou, papai! Só que tem um problema! Filho, ele é o homem mais rico do mundo, muito obscuramente. Ele vai mandar exércitos atrás de você. Eu duvido que a polícia vai vir atrás da gente. Será, papai? Será? Com certeza, filho. Olha esse carro de um real, que sensacional! Esse carro é sensacional, parece uma lata de sardinha enferrujada! Parece os carros que o Mr. Beast compra! Nossa, papai, que nojo! O Mr. Beast é milionário, não é pobre pra ter um carro enferrujado! Olha a polícia! Caraca, cuidado, papai! A gente vai ter que escapar dos gambé! Vamos lá, eu sei dar um super salto pra escapar dele! Os policiais não chegam, papai. Chegamos aqui, graças a Deus. E agora a gente tem que encontrar o segundo carro, que é o carro de 100 reais. E ele já tá logo aqui na frente. É o carro do Incrível Hulk, papai. A gente vai ter que tomar cuidado pro Incrível Hulk não pegar a gente. Ah, carro de Hulk, isso é lindo. Essa lata velha, adoro xingar e depois falar que é lindo. Carro lixo, carro lindo. É, eu vou ensaboar todo você, meu carro lindo. E você vai ser o carro mais lindo de toda a cidade. Yeah, yeah, ensaboa, ensaboa, ensaboa. Esse carro é lindo, ninguém vai pegar ele de Hulk. Agora Hulk... Papai, aquele idiota tá dormindo na frente do carro, monstro. E a gente vai tentar pegar ele. Oi? Não fale assim dele, você tá xingando as pessoas e você não deve ser assim de coração ruim. Papai... Seu Deus! Yes, eu sou muito mal criado! E o carro do Hulk tá aberto! Volta aqui! Toma essa, Hulk!
saber, seu pestinha. Por quê? Volte aqui! Papai, não explode meu carro, papai! Não, papai! Caraca! Nossa, meu papai vai vir atrás de mim! É melhor eu me escapar e fugir dele! Ai, meu Deus do céu! Tomara que ele não me persiga! E tomara que ele não me pegue aqui com o meu carro do Rock de 100 mil dólares! Agora eu tenho que ir em direção... Ai, peraí. Ai, capotei. Agora eu vou ter que ir atrás do próximo carro, que vai ser uma Lamborghini. Isso, ai. Volta aqui, seu peste! Papai! Não, papai, para, papai! Corre! Mal criado, nada! Corre, papai! Ai, meu Deus! Volta! Ele tá tocando bomba em mim. Eu vou ter que ativar o nido do Hulk. Tchau, seu velho nojento, papai! Agora eu vou atrás do próximo carro! Lá, o meu carro é voador, igual eu sou um avião. Todos os homens falam que eu sou linda e eu sou um avião. Olha aqui, mais 50 likes na minha foto, eu sou muito linda. Agora eu vou tomar um bronze bem aqui. Aqui, bronzinho, aí. Como é bom tomar um bronze, vou ficar bem moreninha. O meu carro tá aqui, ele tá comigo e ninguém vai pegar ele, porque ele voa. Esse é o carro melhor do mundo, eu ganhei do cara mais rico da cidade. Sabe como, né? Yeah. Caraca, eu não acredito que essa mocreia tenha um carro voador, mané. Quer saber? Eu vou atacar e roubo em cima dela. Deixa eu ver se... Olha, tá aberto, como é que usa o voador dele? Deixa eu ver, como é que vou ficar? Tá, como é que vou ficar aqui? Você vai lá. Peraí. Uau! Eu não sei voar! Uau! Eu aprendi! Olha! O carro realmente voa, cara! Isso é demais! Eu nunca pensei que eu teria um carro voador! Yeah! Uau! Nossa! Nossa, esse carro é muito incrível! Deixa eu abastecer aqui! Eu perdi o meu carro voador! Ai, droga! E aí, bebezinho, tá vendo aqui o carro do papai? Alegria de pobre dura pouco, hein, seu pirralho? Quer saber, ó, o cuspe que você me deu? Papai tá com o carro zilionário do Bambi Zillion. Peraí, papai, deixa eu ver seu carro. Seu carro é um carro bilionário. Não vai ver nada se roubar de mim, não. Eu conheço quando um tralha quer fazer alguma coisa. Papai, não me chama assim, papai. Seu abestado, eu toma essa. Eu vou denunciar essa. Meu pai. Eu vou denunciar você não, que tá não, fazendo não, calma. Maus tratos. É maus tratos infantil. Quanto que tá o preço da gasolina? Qual que é o preço da gasolina? Deixa eu ver. Otário demais. Meu papai é um idiota. 50. Filho, peraí. Filho, volta aqui.